Boa noite, povo abençoado. A paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Desejo que vocês estejam muito bem. Vamos trazer nesta noite uma palavra de Deus que vai edificar as nossas vidas. Encontra-se no livro de Daniel 6. O homem que foi lançado na cova dos leões, mas manteve firme a sua fé. E se for preciso você entrar na cova dos leões, o anjo do Senhor estará lá. E enquanto o crente estiver na cova, o leão tem que jejuar. Oh, glória a Deus! Nós aprendemos aqui com este homem, um homem que foi fiel ao Senhor, tinha temor no seu coração e acreditava no Deus que poderia livrá-lo. Simplesmente ele não aceitou o edito do rei. Está escrito aqui no verso 7: todos os príncipes do reino, os prefeitos e presidentes, capitães e governadores, tomaram conselho a fim de estabelecerem um edito real e fazerem firme este mandamento, que qualquer que, por espaço de 30 dias, oh glória a Deus, fizer uma petição a qualquer Deus ou a qualquer homem, e não a ti, ó rei, seja lançado na cova dos leões. Nossa palavra é muito forte. Oh, aleluia! Nós aprendemos aqui. O próprio rei acreditou que o Senhor iria tirar Daniel da cova. Ele sabia que o Deus de Daniel era e é poderoso. Eu não sei qual a situação que você se encontra, mas se você estiver como Daniel, achando que não tem saída, o Senhor envia o seu anjo para te livrar, hein? O Senhor envia o seu anjo para te livrar. Que seja uma noite de livramento, que seja tempos de livramentos em nossas vidas e de respostas e vitória da parte de Deus. Porque o mesmo Deus de Daniel é o nosso Deus. Não temas. Se você estiver na cova dos leões, se você está passando por uma dificuldade, o qual você está achando que não tem saída, que não tem resposta, que não tem solução, que os leões vão devorar, que os inimigos vão lhe destruir, que os inimigos vão vencer, não vão não, hein? O anjo do Senhor está guerreando, hein? E quando o anjo do Senhor, aleluia, entra em batalha, pode crer na vitória. A vitória é certa, a vitória é sua, a vitória é nossa em nome de Jesus. Não temas, não temas, não temas, porque o nosso Deus é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. Tem anjos, hein? Guerreando por você, pela sua causa. Você não está só. Daniel não estava só. Aleluia. Os leões tiveram que ficar paralisados diante do poder, da presença do anjo que Deus, aleluia, enviou para guardar o seu filho ali. Deus está lhe protegendo, hein? Tem proteção dos céus também. Então mantenha-se firme. Glória a Deus. Mantenha-se firme. Levanta a cabeça. Guerreiro, guerreira, o Senhor está contigo, o Senhor está conosco, e se Ele está conosco, Ele é maioria e está guerreando as nossas guerras.
Faça como Daniel. Não se dobre aos problemas, às batalhas, às adversidades, os leões que estão rugindo, porque o anjo do Senhor, ele já deu ordem ao nosso respeito. Fica na paz, fica na graça.